És fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão bom. Todo fôlego que tenho, cantarei da bondade de Deus. A doce voz que me guia ao fogo da presença do inimigo que morta. Eu sei que és meu pai. Que amigo eu vivo na bondade de Deus. És fiel em todo tempo. É isso aí, ele é fiel o tempo inteiro, o tempo integral, Papai do Céu, sem palavras. Deus abençoe a vida de cada um, mais uma noite que o Senhor preparou para nós. Glória a Deus, CPM TV, a rádio que dá as iniciações para você. Shalom Donai, Pastor Marcos, Pastor Ariane, Gilberto, Sabrina, Vera, Gilana, Renner, você que está aí no YouTube, você que está aí. No YouTube da New Studio, no YouTube da TPM-RTV e pela rádio também, TPM-RTV, a rádio submedida para vocês. Shalom, Danai, povo de Deus. Paz, pastor. A paz do Senhor a todos. Oh, glória a Deus. Sejam todos bem-vindos. E creio que todos vocês hoje já tiveram um tempinho para Deus hoje, né? Que vocês são fiéis. Né, servos. Então, porque ter um tempinho para Deus é viver ganhando tempo, recebendo toda a bondade e a misericórdia do nosso Deus aí, né? Oh, glória! Bondade me seguirá, Senhor. E hoje, São Paulo, Cotia, precisamente, 31/10/2023, chegamos no término de outubro, hein? É, estamos indo aí para os finalmente. Amados, o nosso pãozinho diário hoje encerrando, né? Hoje você está vendo que a nossa evangelista aí, ela tá apresentando aí na tela aí, o negócio está. E o título do nosso pãozinho diário de hoje vem com o título Redimindo a Estação, que se encontra lá em Salmos 104, do 10 ao 23. Então, vamos ficar com essa reflexão. Nosso pãozinho diário, para juntos, né, degustarmos o maná que vem diretamente do trono do Pai. Shalom, Danai, Evangelista Sabrina. Fique à vontade, minha querida. Você pegou meu pão daqui. Não, tá aí seu pãozinho. O meu tá aqui. Tá Minha aí em mãe. cima, junto com as suas coisinhas aí. Só um minuto. Achou, né? Cantarei Bondade. Vocês estão vendo que eu já estou numa perseguição aí desde ontem, né? Tá na minha bota. Já tem orado. Deus é bom. É assim que eu luto as minhas guerras. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Nossa, linda Renegil, a nossa evangelista de todo o Brasil. Amém. Boa noite. Boa noite a todos. Hoje é dia 31 de outubro de 2023. Achei legal essa fotinha porque diz Feliz dia da reforma protestante. Crente não comemora Halloween. Crente não comemora muita coisa, né? Mas vamos lá. Hoje o nosso pão diário está no Salmo 104. E ele vai ter como título Redimindo a Estação. Lisa queria transformar o visual sombrio do outono na América do Norte. As decorações dessa estação às vezes parecem celebrar a morte de maneira horrível e macabra. Determinada a redimir isso, Lisa registrou seus motivos de gratidão numa enorme abóbora exposta ao público.
Brilho do sol foi seu primeiro item. Logo, os visitantes acrescentaram outros à sua lista. Uns eram excêntricos rabiscos, outros eram desejos comuns, como uma casa acolhedora, um veículo utilitário, outros comoventes, como o nome de um ente querido falecido. Uma corrente de gratidão envolveu a imensa abóbora. O Salmo 104 apresenta uma recitação de louvor a Deus por coisas que facilmente negligenciamos. Deus faz as fontes derramarem água nos vales, cantou o poeta. Ele faz o pasto crescer para os animais e as plantas para as pessoas cultivarem. Até a noite é vista como boa e apropriada, porque ele envia a escuridão e se faz noite, quando vagueiam os animais no bosque. Mas então, ao amanhecer, as pessoas saem para o serviço onde trabalham até entardecer. Por todas essas coisas, o salmista concluiu: cantarei ao Senhor enquanto viver. No mundo que não sabe lidar com a morte, mesmo a menor oferta de louvor ao nosso Criador pode se tornar um contraste resplandecente de esperança. Aí a pergunta que fica seria: como atrair a atenção das pessoas para a esperança que há em Jesus? Pai, graças pelas inúmeras coisas boas que há no mundo e que sejamos uma oferta de gratidão a Ti. Amém? Amém. Amém, amém, graças a Deus, é isso aí. Pastor Marcos, pastora Vera, Ana, Ariane, aliás, fica à vontade aí, quem vai sair na frente aí? Bora lá, pastor. O pai. Oi. Oi. Depois eu queria fazer a apresentação dos cinco solos. Amém. Vamos ver se sua mãe vai só vai orar, não vai falar alguma coisa. A mãe disse que hoje não tem nada a acrescentar. Tá sossegada? Pô, Ariane, tem alguma coisa a acrescentar aí, Ariane? Não, pastor. Ó, hoje o pastor Marcos tem aí, pastor Marcos? Rapaz, é que eu estava mexendo aqui para destravar o microfone. É luta, mas é vitória. Amém. Você viu que tá, você viu que tem uma grande perseguição aí, né? Desde ontem, né? Hora que melhora. Entendeu? Hora que melhora. Que nada é brincadeirinha, tá bom? Então nós temos que brincar, senão ficar também muito, ficar muito com a cara fechada e se envelhece. Não, não é. Ranzinza e o sorriso formoseia o rosto. É bom. E a ruga aparece, né? É. Eu não tô com essa idade toda para ter ruga, não. Deixa eu te falar uma coisa. Diga. Foi falado dessa presciência de Deus, né? Pelo que deu para entender, né? Do ser humano e da compreensão de Deus para com o ser humano, né? E que dentro dessa compreensão do ser humano, muitas vezes é negada, né? Ele compreende que Deus existe, só que ele nega essa compreensão de Deus. Eu achei interessante, logo que a evangelista começou falando desse pão diário, veio um salmo na minha mente, né? Porque salmo ele não é capítulo e nem versículo, né? É número. Então veio um número de salmo na minha mente. Para você que não sabe, então pega essa resenha aí que faz bem. Salmo não é capítulo, é número. Então vamos para o número de Salmo 19. Vamos lá. Tá com a espada aí, né? Opa, peraí, se eu estou manuseando. Ah. Já que foi falado aqui de uma presciência de Deus para com o ser humano e da compreensão do ser humano para com Deus, eu quero falar um pouquinho a respeito da revelação em si, né? Do tipo da revelação natural e da revelação. Espera aí que eu vou lembrar.
Revelação é uma revelação compreensiva, né? Eu quero falar da revelação natural e de uma revelação compreensiva, daquilo que o homem possa compreender. Achou aí? Beleza, Salmo 19, tá. Capítulo 1. Então leia para mim do 1 ao 5, essa é a revelação. Vamos ver qual que é a revelação aí. Tem a epígrafe? Bora. Salmo de Davi ao regente do coro. A glória de Deus revelada no céu e na lei. Como que é? A glória de Deus revelada no céu e na lei. É, então. O céu anuncia a glória de Deus. Sim. E nos mostra aquilo que as suas mãos fizeram. Cada dia fala dessa glória ao dia seguinte. E cada noite repete isso à outra noite. Não há discurso nem palavras. Não se ouve nenhum som. No entanto, a voz do céu se espalha pelo mundo inteiro e as suas palavras alcançam a terra toda. Deus armou no céu uma barraca para o sol. O sol sai dali todo alegre como um noivo, como um atleta ansioso para entrar numa corrida. É aí. Até os 5, né? Isso. Então você vê que o salmista aí, ele compreende, né? Essa é uma revelação natural, né? Que uma noite, né, ela testifica uma outra noite sem fala. Se eu não me engano, é o verso de número 3 que fala, né? Uma noite testifica uma noite sem fala, sem mensagem, né? Ele começa isso. A declarar isso. Lê aí para mim. É o 2, né? É o 2 que fala. Lê pra mim, por favor. Cada dia fala dessa glória ao dia seguinte. E cada noite repete isso a outra noite. Não há discurso e nem palavras. Não há discurso e nem palavras. E não se ouve nenhum som. Né? Não há discurso nem palavras. Olha lá. Nem som, né? Nem som. Não tem nenhum estadalhaço. E mesmo assim, né, o tempo, essa é a revelação natural, né? Revelação simples, né? Que o homem vê a cada dia, né, que Deus se mostra através da sua longanimidade, da sua sabedoria, aleluia, louvado seja Deus. Eu acho muito lindo esse salmo, como outros, muitos outros que tem também, né? Então, Davi, ele declara isso. Né? Dentro desse poderio de Deus, ele declara, olha, muitas vezes não precisamos nem falar nada, está tudo aí em nossos olhos, em nossas vistas, né? Louvado seja Deus, louvado seja o nome do Senhor, e olha só o que está apresentado para nós, né? essa mensagem através dos céus, né? Aí essa é a revelação de Deus para com o homem, que é dentro de uma revelação natural. E mesmo assim, muitas vezes, o homem, não é que o homem não compreende, o homem não quer compreender aquilo que é existente. Não sei se você consegue, se vocês conseguem me entender. Muitas vezes o homem não quer compreender aquilo que já é existente, que existe. Né? Ele olha para isso e fala assim, ah, tudo isso aí... Será que tem Deus mesmo por trás de tudo isso? Será que tem Deus mesmo? Né? Ah, louvado seja o nome do Senhor. Pode dar continuidade para mim, por favor? Falei para você com a mão. Pode? Ô, Dimas? Louvado seja Deus. Ô, Glória, tem alguém aí? Louvado. Bota lá. Eu estava só mexendo aqui no PC. Pode falar, meu querido. Da onde? Verso 6 em diante. Verso 6 em diante. Isso. Vamos lá. O sol sai de um lado do céu e vai até o outro lado. Uhum. Nada pode se esconder do seu calor. Oh, glória. A lei do Senhor é perfeita e nos dá novas forças. Os seus conselhos merecem confiança e dão sabedoria. As pessoas certo? Simples. Os ensinos do Senhor estão certos e alegram o coração. Os seus ensinamentos são claros e iluminam a nossa mente.
O temor ao Senhor é bom e dura para sempre. Os seus julgamentos não... Os seus julgamentos são justos e sempre se baseiam... Deixa eu pôr aqui, né? Perdão, aqui deu uma embaralhada na lista aqui. Vamos voltar. Os ensinos do Senhor são certos e alegam o coração. Os seus ensinamentos são claros e iluminam a nossa mente. O temor ao Senhor é bom e dura para sempre. Os seus julgamentos são justos e sempre se baseiam na verdade. Os seus ensinos são mais preciosos do que o ouro, até mesmo do que muito ouro fino. São mais doces do que o mel, mais doces até do que o mel mais puro. Senhor, os teus ensinamentos dão sabedoria a mim, teu servo, e eu sou recompensado quando lhes obedeço. Quem pode ver os seus próprios erros? Purifica-me, Senhor, das faltas que cometo sem perceber. Livra-me também dos pecados que cometo por vontade própria. Não permitas que eles me dominem. Assim serei uma pessoa direita e ficarei livre do grave pecado da desobediência a ti. Que as minhas palavras e os meus pensamentos sejam aceitáveis a ti, ó Senhor Deus, minha rocha e meu defensor. Eita Deus, e encerro dando glória. Glória a Deus. Aleluia. Shalom Danai, Naira, seja bem-vinda. Carlinha, seja bem-vinda. Família aí, Batista. Família do Pepe. Sabrina, fica à vontade, Sabrina. Depois dessa aqui. Canta Rabalá Surió. E ele é a nossa rocha. Oh, aleluia. Rocha, nosso defensor. Você que se encontra fraco. Vida canta, rebelechai, bicaramassúria. Você que se encontra, aleluia, louvado seja Deus, sem força. Oh, creia que nessa noite o Senhor manda eu te dizer que Ele é a tua rocha. Recebe aí. É o teu esconderijo. É, o profeta se escondeu na fenda da rocha, né? Oh, glória. Se escondeu na rocha o profeta, né? Quem era esse profeta? O Elias. Se escondeu na rocha. E ele compreendeu o chamado de Deus para ele. Não foi no, na chuva, não foi no vento, não foi no fogo, mas foi numa brisa suave. Ora, mantuidécia, labracá, labrachai. Aleluia, louvado seja Deus. É numa brisa suave que Deus vai se manifestar nas nossas vidas e vai acalmar a tempestade. E vai nos tirar de dentro da rocha, que é a tua proteção. Tem uma parte de um salmo que toda vez que é lido, né? Que fala que ele é a sombra, né? Ele é a sombra. Louvado seja o nome do Senhor. Eu posso também tentar definir esse salmo aí através daquela passagem que diz assim, né? Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Luz é o caminho. Então ele está falando da lei, que essa lei é o que traz o refrigério, né? Essa lei ilumina os olhos, essa lei, louvado seja o nome do Senhor, alegra o coração, louvado seja Deus. Então ele compreende que a lei do Senhor ela é perfeita, ele compreende que a lei do Senhor ela é reta, ele compreende que a lei do Senhor ela é justa, ele compreende que essa lei do Senhor ela julga os seus adversários. Olha, eu não sei, louvado seja Deus, quem é os adversários de vossa alma que tem se levantado contra a tua vida, contra o teu ministério, aleluia, contra a tua família. Mas eu sei de uma coisa, enquanto eu e você estiver depositado, louvado seja Deus, alicerçado na rocha do Senhor, olha, pode vir o que vier, meus irmãos e minhas irmãs, louvado seja Deus. Enquanto nós estivermos guardados nas sombra do Altíssimo, pode vir o que vier. Louvado seja Deus. Porque quem poderá contra os escolhidos do Senhor? Né? Quem poderá tentar contra aqueles que são escolhidos do Senhor? Ninguém. Ninguém pode ser. Pode até se levantar. O ímpio pode até se levantar, mas ele pode ter certeza que ele vai se levantar para cair. Louvado seja Deus. E olha, é assim, é engraçado, né? Tudo que vem sobre as nossas vidas, né? Não é apenas
por vir, não vem por vir, mas é para aperfeiçoar, né, as nossas vidas para com Deus. Né? Me faz lembrar daquela passagem que está em Atos, né, que eu acho também muito linda essa passagem, se eu não me engano está em Atos 19, eu não tenho certeza, mas fala que Paulo, né, que agora é Paulo, né, o nome dele sempre foi Paulo, mas tinha o apelido dele, quando ele era um desviado, ele tinha apelido como Saulo, mas quando ele teve um encontro com Deus, Deus o chamou pelo nome, né, louvado seja Deus, eita, Deus louvado, Deus o chamou ele pelo nome, chamou ele de Paulo, e aí Paulo, ele estava dentro de um navio, né, estava indo rumo a Roma, né, louvado seja Deus, e diz que aquele navio, louvado seja o nome do Senhor, Paulo estava tentando instruir, louvado seja Deus, o capitão daquele navio, né, porque Paulo ele já tinha feito muitas viagens, e aquele capitão ele não estava dando ouvido, né, aquele homem não estava dando ouvido, não, você não entendeu ainda, aquele homem não estava dando ouvido para que Paulo estava dizendo, né? E havia presos, pessoas que estavam presas. Eita, Deus, louvado seja o nome do Senhor. Pessoas que estavam encarceradas e estavam sendo levadas para Roma para ser julgada através do teu crime. Louvado seja o nome do Senhor. E Paulo estava no meio daquele povo ali, né? Louvado seja Deus. Não porque Paulo tinha cometido algum assassinato, ou tinha cometido algum assalto. Não, simplesmente Paulo foi preso por causa da palavra, do testemunho do Evangelho. E era lícito que Paulo tivesse que chegar até Roma, só que os ventos começaram a soprar ao contrário sobre aquele navio, né? Embora o capitão não queria, louvado seja Deus, ouvir o que Paulo estava falando. Muitas vezes é assim, né? Nós estamos em certos navios que as pessoas não querem ouvir o que nós estamos falando, né? O vento está soprando, nós estamos falando, mas muitas vezes as pessoas não querem ouvir. Louvado seja o nome do Senhor. Mas o interessante é que aquele navio, né, o Espírito Santo avisa Paulo. Paulo, olha, esse navio vai se rachar, mas nenhuma das pessoas que estão aqui, né, o navio vai se perder, Paulo. Olha só, o navio vai se perder, né? Olha só, algo material foi perdido, né? Aquele navio era algo material, e se perdeu aquele navio. Aquele navio foi rachado e afundou. Louvado seja o nome do Senhor. Mas o Espírito Santo de Deus anunciou a Paulo, Paulo, ninguém que está aqui vai se perder. Nenhum dos homens que estão aqui vai se perder. E o mar estava bravio, havia chuva, uma tempestade naquele momento, e todos nadaram por uma pequena ilha chamada Ilha de Malta. Louvado seja o nome do Senhor. E eu acho muito interessante essa passagem, porque os nativos que estavam naquela ilha, eles não receberam os homens e nem a Paulo de bom grado, né? Mas prepararam ali lenhas, né? Louvado seja Deus. E fizeram uma enorme fogueira para que todos aqueles se aquecessem. Paulo, para fugir do frio, louvado seja Deus, ele passa a mão em alguns gravetos e no meio daqueles gravetos havia uma serpente. Aquela serpente estava fugindo do calor, né? Fugindo do calor. Aleluia, fugindo do calor. E ela automaticamente, ela morde a mão de Paulo. E Paulo pega aquela serpente e lança ela sobre o fogo, né? Louvado seja Deus. Louvado seja o nome do Senhor. E quando acaba a chuva em si, todos os nativos espera que Paulo viesse inchar, que Paulo viesse, né, ter um ataque anafilático, né? Que viesse morrer através, mas nenhum dano houve com a vida de Paulo. Louvado seja Deus, louvado seja o nome do Senhor. Olha só que interessante. E aí, o propósito em si dele estar naquela ilha era simplesmente não pelo fato de estar ali por ser picado por uma serpente, mas porque precisava haver uma cura numa liderança que havia naquela ilha, né? Para que depois o propósito de Deus fosse feito não somente na vida daquele homem, mas na vida de Paulo também.
E muitas vezes estamos assim, né? Embora aquele homem dentro daquele barco, né, que estava levando os presos, ele não dava crédito para que Paulo dizia. Então, muitas vezes, nós estamos numa embarcação certa, né, com pessoas erradas. Louvado seja o nome do Senhor. Isso não quer dizer que Deus não está conosco naquele momento, né? Isso não quis dizer que Deus não estava na vida de Paulo. Tanto que Deus, em meia tempestade, em meia chuva, Deus preparou uma ilha chamada Malta. Né? Em meio a uma tempestade, em meio a uma chuva, né? Em meio a um mar bravio, Deus sempre vai ter um algo preparado, né? Uma válvula de escape. Em meio a uma mordida de uma serpente, sempre vai haver um fogo para acabar com o veneno dela. Interessante isso, né? Deus não vai deixar os seus filhos, os seus escolhidos, morrer quando há um propósito, né? Eu creio que o propósito de Deus, né, ele se estende. Vai se estender na minha vida, vai se estender na tua vida, e o nome do Senhor vai ser glorificado. Então, que nessa noite, que você possa pensar em todas essas palavras que saiu da minha mente, do meu coração, louvado seja Deus, e possa, né, encher a tua vida de temor e graça da parte de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu agradeço por essa oportunidade. Que Deus abençoe a vida de todos. Amém, meu pastor. Você é benção, cara. Você... Nota-se que vem diretamente do trono do Pai para o seu coração para nós aqui, nos vivificarmos, nos, né, destronarmos, né, com palavras reluzentes aí para o nosso dia a dia. Sabrina, fique à vontade, querida. Shalom Donai, Mayra, seja bem-vinda. Rapaz, boa noite. Rapaz, Mayra, boa noite, quanto tempo, filha. Amém, boa noite. Vamos lá. Tava aqui, meu computador travou, aí eu saí, aí, mãe, de novo. Aí agora eu tô tentando de novo. Não sei se tá aparecendo, seria interessante se você... Eu não sei se vocês ficam olhando pro celular. Vocês ficam olhando pro celular quando vocês estão na oração? Eu tenho que ter que não olha o celular. A sua mãe não olha, mas eu tô vendo. São 5 horas aí. Olha? Sim. Entendendo o tom. Amém. Sim. Não, sim. É o tom, pai. É o 5 Escolas da Reforma Protestante. Deixa eu fazer. Sim. Eu vi aqui embaixo. Amém. Bora lá. Amém. Eu achei interessante trazer para nós hoje, para nós entendermos, estarmos um pouquinho mais adentro. Acredito que são os mais, que estudam mais, levam a teologia a um nível ainda maior, além do que ler a Bíblia em casa, além do que ir à igreja. Nós não podemos deixar de comemorar, né, esse dia que foi tão importante há 506 anos atrás, porque trouxe de volta ao Evangelho os pilares fundamentais que permeiam, graças a Deus, até hoje, a nossa forma de viver o Evangelho corretamente, né? Porque, assim, dizem, e não... ser o maior acontecimento da história da igreja cristã desde os Pentecostes, ou seja, desde a Bíblia, foi um dos maiores acontecimentos da história cristã, porque a igreja havia se desviado da simplicidade e da pureza do evangelho, e acontecia que doutrinas estranhas à palavra de Deus estavam sendo pregadas. Talvez você esteja falando, mas isso não acontece hoje. Mas bem, naquela época já estava acontecendo e muito. E aí aconteceu que no dia 31 de outubro de 1517, o monge Agostiano Martinho Lutero, opondo-se à prática das indulgências que a Igreja, né, Católica estava criando, e aos que eram os papas e tudo mais, ele fixou na porta da igreja de Wittenberg, na Alemanha, 95 teses contra as práticas que os papas estavam fazendo, que estavam indo contra o evangelho. Então, ou seja, se ele conseguiu escrever 95 teses, imagina quantas coisas erradas não estavam sendo cometidas.
E aí estava sendo deflagrada a reforma protestante do século XVI. E a reforma pode ser resumida em cinco ênfases. Esses que são, ficaram conhecidos como os cinco solas são os pilares da reforma protestante. E eles são... Vê se mudou aí o quadrinho, rapidinho. Mudou. Começamos com sola scriptura. Eu não sei falar em latim, mas somente a escritura na nossa tradução vai dizer, então, Martinho afirmou dentro dessas 95 teses, embasando que somente a escritura é inspirada, e toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção, para a educação na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda obra. Ou seja, Deus inspirou a Bíblia e a Bíblia serviria, somente a escritura que está na Bíblia, serviria para o ensino, a repreensão, a correção e a educação na justiça. E isso faria com que toda a Bíblia, né, no caso, está acima das tradições da igreja. Ou seja, eu acredito que as práticas, assim como acontecia entre os fariseus e tudo mais, as tradições estavam tomando o lugar daquilo que Deus havia falado por meio da palavra. E aí Martinho Lutero veio e reafirma e fala assim, não, somente a escritura é válida e ela está acima das tradições. Temos também a sola fide, que é conhecido como, que a tradução é somente a fé, e onde vai dizer que a salvação é pela fé e não pelas obras. Novamente, ali nós temos também um paralelo que podemos fazer com os fariseus, que falavam que as pessoas tinham que fazer, enfim, um sacrifício antes da obediência, sendo que não. Concluímos que o homem é justificado pela fé, por meio que a graça é dada por Deus. Ou seja, sem as obras da lei, o homem está condenado. Não, isso eu não digo que as obras também não fazem parte, mas enfim, nós somos salvos somente mediante a fé. Aí também temos o sola gratia, que é a salvação pela graça e não por méritos humanos, que é novamente o que eu disse, somente a Cristo, não há salvação em nenhum outro, porque abaixo do céu não existe outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. E aqui vai mostrar, né, o caminho qual o homem tem que seguir. Se ele não for através de Jesus, se ele não for através de Jesus, haverá perdição. Somente através de Jesus nós alcançamos, de fato, a salvação. Temos também... Ah, não. A salvação foi realizada por meio de Cristo. Aí tem o sola gratia. Eu falei que aquele era o sola gratia, mas aquele era o sola Christus. Esse é o sola gratia, que é somente a graça. Porque pela graça somos salvos, mediante a fé, e isso não vem de nós, é dom de Deus. Que, ou seja, nada do que nós podemos fazer nessa terra vai nos fazer ser salvos, porque isso é dom de Deus, é dado pela graça através de Cristo, certo? E por último, se não me engano, não, o penúltimo, não, tá certo, é o último, temos o sola deo gloria, soli deo gloria, que é a glória da salvação, só pertence a Deus. A todos que são chamados pelo nome de Jesus, ele os criou para a sua glória e o formou e fez. Ou seja, o povo de Deus somente dá glória a Deus e não a nenhum outro. Esses foram os cinco pilares que Martinho Lutero estabeleceu para a igreja voltar aos princípios do evangelho, porque ela estava perdida, ela estava se apegando naquilo que os homens estavam falando, naquilo que as tradições diziam que você deveria fazer, quando, na verdade, tudo que nós devemos nos apegar e realmente confiar é nesses cinco pilares que estão dentro da Bíblia, ou seja, somente a Escritura vai nos dizer exatamente como viver. Através dela nós conseguimos o ensino, a repreensão, a correção e a educação na justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Amém? Era isso. Amém. Parabéns, minha filha. É isso aí, ó. Glória a Deus por isso. O negócio tá ficando chique aqui, estamos tendo até aula, né? Pega a visão aí. Não vai pro céu quem não quiser ir. Porque tá sendo bem dirigido, tá sendo bem resumido, tudo que o Senhor tem mandado os profetas aí passar para nós. Glória a Deus aí, pela vida de cada um, dos senhores.
Bom, agora chegou aquela hora, a hora do milagre, né? A oração da fé com a pastora Vera Gil, a pastora que ora por todas as nações e todo o Brasil. Amém, a paz do Senhor a todos. Então vamos orar, amém? Que foi uma palavra gloriosa. Sabemos da importância do Evangelho, tudo isso é palavra. A importância nada mais é do que ele lutou há mais de 500 anos, né? Foi para preservar a palavra verdadeira que vem do trono, que é essa que vocês ouvem todas as noites. E que Deus fala não é só para ouvir, e sim para praticar. Porque a palavra, irmãos, ela é ministrada. Mas se você não botar em prática, não adianta nada. Entendeu? Então você tem que colocar ela em prática, para que venha valer na minha e na tua vida. Então teve homens no passado que hoje, né, a gente fala aí da reforma protestante, que veio para impulsionar, para não a gente não se desviar dentro das crendices de pessoas que não tinha compromisso com a palavra e vinha do seu achismo. Então, a gente sempre tem que estar ligado nisso, na verdade, que é a palavra, né? Soberano Deus, adorado Pai, Senhor, no nome de Jesus, olha Deus amado. Muito obrigada, Senhor, por esta rica oportunidade de estarmos aqui nesta noite. Já é hoje, terça-feira, em nome de Jesus. E eu começo, Senhor, eu começo pedindo para que o Senhor renove a todos que estão, Senhor, nesta live, na rádio, no YouTube. Eu gostaria que o Senhor renovasse a força e a coragem. Porque muitos hoje entraram na live, ou muitos hoje estão nos ouvindo e estão sem força, estão sem coragem, como mesmo diz a sua palavra. Mas são duas coisas que Deus renova hoje nesta noite, tanto a nossa força quanto a nossa coragem, como Deus fez com Josué. Né? E Deus falou: seja forte e corajoso. Mas para você ser forte e corajoso, em nome de Jesus, hoje, na oração e na palavra, Deus fala para você não apartar esta palavra da sua boca. Antes, medite nela de dia e de noite, para você ser forte, corajoso. Como que eu faço, pastora, para continuar forte, corajoso? É você ouvir a palavra e praticar a palavra. Mantenha a calma, mas esforça-te. Faça aquilo que você tem que fazer, não desistindo dos seus projetos, nem dos projetos que Deus tem para você. Deus cobrou tanto esforço, ânimo, coragem, né, de Josué, porque ele precisava para levar o povo para a terra prometida. E quando Deus tem uma vitória para você, para levar você para uma terra prometida, onde ele prometeu para você, existe muito esforço. O inimigo, ele luta para nós não tomarmos posse das terras que Deus tem para nós, das promessas, né, de tudo aquilo que ele passou para nós. Mas hoje, nesta noite, eu oro a Deus para que o Senhor dê força, para que o Senhor dê coragem, para que você passe por esse momento, porque tudo é passageiro, e depois lá na frente você vai ver que tudo isso passou e outras provas vêm. E é assim que nós vamos indo, mas Deus fala hoje, nesta noite, nós pedimos força e coragem, Pai, em nome de Jesus, para aqueles que estão desanimados, Pai, Deus Todo-Poderoso. Toma todas as famílias que estão, Senhor, em nome de Jesus, hoje, nesta noite. Toma, Pai, Deus Todo-Poderoso. Deixa eu colocar a ver todas. A minha mãe, Senhor, em nome de Jesus, cuida dela, cuida do seu lar. Senhor, Ariane, cuida do seu lar, do seu esposo, Gilberto, dos seus filhos, do seu sobrinho, do seu avô. Pai, em nome de Jesus, abençoa essa família, cuida deles, dá força, dá coragem. Olha, Deus amado, também, Senhor, em nome de Jesus, quero te apresentar a Carla. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus, Deus Todo-Poderoso, o Fernando, o Pepê,
a Rafinha. Senhor, dá forças a eles. Abre a mente, abre o coração. Olha, Deus amado, porque sabemos que não é fácil, mas o Senhor pede para que a gente seja forte e corajoso hoje, através da Tua palavra, Senhor, em nome de Jesus. Pastor Marcos também, sua esposa, seu lar. Olha, Deus amado, seus projetos. O Senhor sabe, conhece as suas. Olha, Senhor, em nome de Jesus, até onde a gente pode ir. Aonde nós não podemos, Senhor, alcança a vida de cada família hoje que eu estou falando nesta live. Olha, Deus amado, continuando, Pai, Deus Todo-Poderoso, a Maila, o seu filho, os seus pais. Olha, Deus amado, seu lar, seus projetos, seus sentimentos. O Senhor conhece o coração da Maila, sabe do que ela precisa e eu creio na vitória, Pai. Em nome de Jesus também, quero te apresentar a Nayara. Olha, Deus amado, Senhor, abençoa as mãos da Nayara, que é o seu ganha-pão. Abençoa o lar da Nayara. Abre as portas, Pai, em nome de Jesus, para o seu esposo. Abre, Senhor, o entendimento espiritual de toda a sua família, dos seus filhos. Olha, Deus amado, Senhor, cuida deles. Abre as portas, Senhor, e a janela dos céus. Tira todo impedimento, todo embaraço, para que eles venham a cantar o hino da vitória, para que eles possam, Senhor, em nome de Jesus, a estar junto com o Senhor. Eu creio, Pai, na vitória destas famílias, no qual eu te apresentei hoje, da minha mãe, da Ariane, da Carla, do pastor Marcos, da Maila, da Nayara, da minha família, da minha filha. Enfim, Senhor, estamos todos, e da Gabi também, que é uma grande intercessora desta programação. Ela não tem entrado, porque ela está na faculdade. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus, mas eu creio na vitória também da Gabi, apresento ela, sua família, seu irmão, seus pais, enfim, Senhor, todos aqueles que necessitam, Pai, de um socorro hoje, bem presente na hora da angústia, assim eu apresento todas as famílias, Senhor, em nome de Jesus, do nosso culto online. Olha, Deus amado, também, Pai, em nome de Jesus, quero te apresentar o Brasil. Senhor, sabemos, Pai, em nome de Jesus, que nada é fácil. Mas o Senhor é Deus e pode todas as coisas. E eu creio que o Senhor está no controle. E nada, absolutamente nada, Senhor, vai fugir do seu controle. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus também, quero te apresentar, meu Deus. Olha, Deus amado, Israel, Jerusalém. Olha, Deus amado, é uma nação santa, é uma nação onde o teu Espírito, Senhor, em nome de Jesus, também se faz presente naquela nação. Tudo em torno, Senhor, da nossa vida espiritual começou acontecendo lá, Senhor, em nome de Jesus. O Senhor escolheu Israel, o Senhor escolheu este povo, assim como tem a Palestina também, pessoas ali boas, que também, Pai, em nome de Jesus, não tem, Deus Todo-Poderoso, culpa do que está acontecendo. Mas, em nome de Jesus, assim como a gente ora e a gente abre a mente das pessoas na hora da votação, é um povo que não tem culpa, é um povo, né, palestino que está ali sobre o ataque do Hamas, sobre a administração deles, mas é um povo que votou neles. Então, Pai, em nome de Jesus, muitas das vezes nós, quando buscamos orientação do alto, falamos com as pessoas, não é à toa, Senhor, que nós pedimos, cuidado, cuidado com quem vocês colocam no poder. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus, e hoje, independente de se eles aceitarem ou não, eles votaram. E depois que vota, Senhor, em nome de Jesus, não tem como. Aliás, já vem há anos que não tem votação lá. Eles mesmos se intitulam. Por quê? Porque eles tomaram conta. Quando eles votaram lá atrás, Senhor, em nome de Jesus, hoje eles estão pagando um preço aonde, Pai, em nome de Jesus, poderia não ter acontecido isso se as pessoas tivessem sido fortes, corajosas e tivessem lutado pelo seu espaço sem esses homens, Pai, em nome de Jesus. Mas eu quero te pedir, Senhor, sobre Israel, cuida de Israel. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus, é cruel o que fizeram. Senhor, eu estive lendo, estive ouvindo também. Senhor, em nome de Jesus, o Hamas, eles pegaram
uma mulher, Senhor, em nome de Jesus, que estava grávida de uma família no qual eles entraram ali, daquele vilarejo. Ela estava grávida, ela estava... Eles ali fizeram umas atrocidades que é difícil até de expor, mas nós precisamos saber quem são os inimigos, né, e como lutar até em oração. Eles fizeram sexo com essa mulher, eles estruparam essa mulher estava grávida, todas as que estavam grávidas, eles fizeram isso. Eles arrancaram o bebê a sangue frio da barriga desta mulher. Além de ter transado com ela, ela estava grávida, ainda pegou o bebê na frente dela, degolou o bebê e botou fogo no bebê dela, e depois matou ela. Então, isso na frente do marido e na frente da família. Senhor, em nome de Jesus, eu não consigo nem pensar, Pai, como será a volta, né, deles naquele mesmo lugar. Não sei se eles vão conseguir viver ali na faixa de Gaza, entre Jerusalém, entre Israel, na faixa de Gaza. Mas, Senhor, o Senhor é aquele que dá forças. O Senhor sabe até onde a gente pode carregar. Pai, em nome de Jesus, o homem hoje pode ter poder, ele pode ter o poder da caneta, mas ele não vai ter poder por uma vida inteira. Ele vai prestar contas daquilo que eles estão fazendo. Então, Pai, no nome de Jesus, Senhor, cuida de Israel. Obrigada por estarmos num país, ainda que temos tantas coisas a enfrentar, tantos corruptos, porque, em nome de Jesus, cada um tem uma cruz para enfrentar, né? Eu creio, sim. Pai, em nome de Jesus, cuida da nossa nação. Às vezes é difícil até de orar. Pai, em nome de Jesus, cuida das famílias. Não permita que esse desgoverno, Senhor, em nome de Jesus, venha acabar com o nosso país. Levanta homens de coragem para lutar lá. Para lutar, Senhor, em nome de Jesus, sobre as nossas causas, sobre as nossas finanças. Enfim, Senhor, assim como o Senhor sempre usa homens corajosos, eu ainda creio que existe no nosso país homens corajosos. Olha, Deus amado, Senhor, no nome de Jesus, eu quero orar o Salmo 91. Pai, Deus Todo-Poderoso, eu vou orar o Salmo 91 e depois alguém ora o Pai Nosso. Amém? Vamos lá. Nós, que habitamos no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansaremos. Diremos sempre do Senhor: o Senhor é o nosso Deus, é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Por isso nós confiamos no Senhor, porque o Senhor nos livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. O Senhor ainda nos cobre com suas penas, porque debaixo das suas asas estaremos seguros. A sua verdade é um escudo broquel. Não temeremos espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assola o meio-dia, ainda que 1.000 cá ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós, eu e você, não seremos atingidos, porque somente com os olhos o Senhor está contemplando cada vida hoje, cada família, e você vai ver a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, é o nosso refúgio. O Altíssimo é a minha e a tua habitação. Quando o Altíssimo é a minha e a tua habitação, pode ter certeza de que nenhum mal te sucederá. E nem praga alguma chegará na tua casa, ou teu lar, porque aos seus anjos o Senhor já deu uma ordem ao respeito das suas finanças. O Senhor já deu uma ordem ao respeito daquilo que você precisa pagar. O Senhor já deu uma ordem hoje ao teu respeito em tudo aquilo que você precisa para sanar os seus problemas. E o Senhor te guarda em todos os seus caminhos, guarda os seus filhos, guarda a sua família, guarda o seu lar, e o Senhor nos sustenta hoje com as suas mãos. Quando a gente perde as forças, o Senhor hoje já disse: seja forte e corajoso, para que você não tropece com os pés em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás os pés, o filho, o leão e a serpente, porque tão encarecidamente o Senhor nos ama. Ouviu isso? Você está se sentindo triste? Deus está falando que Ele te ama. E Ele também te livra. Coloca você no alto retiro, porque Ele reconheceu. Nós reconhecemos o nome dEle.
Por isso nós o invocamos através da oração. E ele nos responde: estou com você nessa angústia aí, sabe essa angústia que você está sentindo? Mas dela eu retiro você, e você vai glorificar o meu nome. Fartá-lo-ei com longuras de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Tenha fé. Dessa angústia o Senhor te tira, hoje, nesta noite. Toma posse, em nome de Jesus. Deus Todo-Poderoso, obrigada por tudo. Obrigada porque o Senhor tem feito muitas coisas boas na minha casa. Louvado seja Deus. Ainda que as lutas sejam grandes, né? Eu comecei a fazer exercício e machuquei meu pé. Aí hoje fiquei de molho. Mas amanhã, em nome de Jesus, eu creio que eu vou levantar com o pé bom. Eu creio para eu continuar fazendo os meus exercícios. Em nome de Jesus, estou no foco, na força e na coragem. Seja forte, seja corajoso. Tem gente que pensa que quando você chegar com 60 anos, eu completei agora, dia 10, ah, morreu, tá velho. É isso que as pessoas falam. Não, eu não aceito isso. Eu aceito que eu tenho um Deus que me dá forças. É lógico que as minhas forças são limitadas, lógico, já não sou uma nova de 30 anos, nem de 40, mas eu tenho a força do Senhor. E às vezes eu mesmo fico assim, estarrecida comigo mesmo, né? De onde eu arrumo tanta coragem para fazer caminhada, para fazer ginástica, para trabalhar o dia inteiro, para lavar louça, para fazer comida, e se tiver que sair para resolver alguma coisa, eu saio, e tantas outras coisas. Então, o que eu estou dizendo hoje para você é: seja forte e corajoso, levanta a sua cabeça, fala assim: eu não vou perder nada, tudo quem me deu foi Deus, e o diabo não vai tomar, sabe por quê? Porque Deus vai me dar condições para eu pagar, e Deus vai me dar condições para eu sair fora dessa situação. Em nome de Jesus, toma posse. E obrigada por essa rica oportunidade. Amém? A ele toda a glória, toda a honra, todo o... Só ele pode estar te passando na frente. Ariane, quer orar o Pai Nosso? Quero sim, pastor. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós, Senhor, o seu reino. Seja feita, Senhor, a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois tu é o reino, é o poder e a glória para todo sempre. Amém. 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 Eu quero só dar um breve testemunho, rápido, bem rápido. Quando o Senhor falou que a gente ia ter uma casa e que não ia precisar vender o apartamento na época, e quando veio a oportunidade de comprar esta casa em plena pandemia, eu falei, a gente tinha acabado de voltar dos Estados Unidos, a gente não tinha dinheiro nenhum. Eu falei, eu não vou conseguir pagar, porque a gente pagava condomínio e eu não ia conseguir pagar a prestação daqui. Falei, Deus, não vou conseguir. Eu não tenho essa grana, não tenho esse dinheiro. E Deus falou para mim, ao meu coração, que era para eu fechar. E na época, eu fiquei bem preocupada, não conseguia dormir, mas eu fiz a vontade do nosso coração e do coração de Deus. A gente assumiu, né? E louvado seja Deus, porque Deus, ele proveu tudo o que a gente precisava. Então, creia tão somente, começa a mudar as palavras da sua boca.
Fala, Deus vai me dar condição. Eu não tenho condição, mas o meu Deus tem. Amém? Amém. É isso aí. Façam das palavras da pastora a palavra vocês usarem no dia a dia. Porque tudo podemos naquele que nos fortalece. Porque o Senhor é o nosso pastor, gente. Nada irá nos faltar. Amém, povo de Deus? Amém. Que o grande amor de Deus, que as corações finais do Espírito Santo para todos aqueles que amam e aguardam a vinda do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, no clamor das 20, o culto dos 300, a igreja virtual diz... Amém. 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 Glória a Deus. Shalom, Danar. Amém. Até amanhã. Até amanhã. Oi, Amália. Fala, meu pastor. Até aquilo que ia dar errado. Isso. Lembrando, até aquilo que ia dar errado, já deu certo. Deu certo. Passa a dar certo. Glória a Deus. Até isso aquilo aí, que ia dar errado, passa a dar certo. Passa a dar certo. É verdade mesmo. É verdade. Quando a gente está... Recebe aí, Nayara, Carlinha, Gilberto. Recebam, que é de graça, hein? Amém. Até aquilo que iria dar errado, passa a dar certo. O amanhã sempre será melhor do que o hoje. O choro pode durar uma noite, mas a alegria... Vem pela manhã. Boa tarde, menina. Shalom, galera. Até amanhã. Tchau. A bondade me seguirá, Senhor. Solta a voz e vem. És fiel em todo tempo. É isso aí, povo de Deus. Obrigado pela ele. Eu cantarei todos os dias da minha vida, a tua bondade, Deus. É assim que eu luto as minhas guerras,